Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o canal Sangue Plays. Mais uma partida ou início de partida, né? Do Texas, The Texas Chainsaw Massacre, né? Massacre Serra Elétrica. Antes de a gente começar aqui, galera, quero agradecer aos 108 inscritos do canal aí. Muito obrigado aí pela inscrição de vocês, por sempre estar vendo os vídeos aí quando eu estou postando. Peço que Deus abençoe todos vocês aí. Muito obrigado pela força, galera. Se puder compartilhar para algum amigo aí, alguém que gosta de gameplay. A gente tá tentando fazer gameplay direto, né? Também corrida aí. Às vezes eu tô demorando pra soltar algumas gameplay. Mas é assim mesmo, galera. A gente sempre vai estar, quando possível, trazendo jogos aqui pro nosso canalzinho aqui no YouTube. Vamos começar aqui, galera. Nosso The Texas Chainsaw Massacre. Vou botar o play aqui. Vamos de vítima. E vamos botar pra caçar aqui. Lembrando aqui, galera, que eu não sou muito bom no jogo porque eu iniciei faz pouco tempo, né? Então, aí, o jogo é meio difícil. Não é meio difícil, não. Eu tô aprendendo ainda como é que é, que manuseia, como é que joga o game. Ele é meio ali parecido com Dead by Daylight, mas ele é diferente, né? Ele tem os seus pontos fortes aí. Torcer aqui também pro nosso canal aí no site camarada no desmonetizar o vídeo, né? Porque aqui o jogo aqui é doido. Eu entrei de boa. Esse aqui que eu queria entrar mesmo. Vamos lá, vamos dar já pro lado aqui. Não sei muito bem sobre loadout e build ainda, galera, porque eu comprei esse jogo aqui no dia do meu aniversário, que foi dia 5. Aí eu peguei esse game aqui, eu tô aprendendo a jogar ainda. Mas é assim mesmo. Bora aqui. Dá play aqui, beleza? Putz. Pegaram a Cici, velho, o Johnny. Que merda, hein? Vamos lá, vamos lá. Os americanos bobo da porra. Bora. Esperar a galera aí iniciar o jogo. Dá aqui no chat. Dá um yellow aqui pros caras. Vamos lá, galera. Não sei se eu vou conseguir escapar, galera, porque eu não tenho a manha do jogo ainda. Sheriff's Department says Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen near the town of Newt. Her vehicle was recently discovered abandoned. Vai, começou, hein? Vou vai meter a serra no cara ali. Authorities are hopeful that the expanded search nearby Harlow and Chinatown will unearth new leads. Family and friends are urging anyone with information regarding her disappearance. Evitar fazer menos barulho possível aqui. Ele tá fazendo muito barulho, velho. Acompanha a mina, vamos acompanhar a mina. Pegar ela. Ficar de boa aqui sem fazer muito barulho para não dar ruim. Esperar poder pegar o lockpick aqui. Vamos ver se tem mais lockpick aqui. Vamos ver aqui. Boa. Beleza? A galera toda tá aqui com nós. Bora. O que a gente consegue fazer aqui? Tentar abrir essa porra aqui. Boa. Vai acompanhar a galera aqui, hein?
Beleza, o cara tá arrebentando com tudo aqui. Que é o lugar onde o Bubba mata o cara. Eita porra, acordado velho. Caraca, me chutou. Tô cego, velho. Tô conseguindo saber onde é que sobe nessa porra aqui. Aqui. Tô ruim por ali, que a guria não subiu. Caramba, os caras não estão subindo. Leatherface está lá em cima. O Bubba deve estar lá em cima. Agora fora que se eu arriscar de subir lá, bicho. Vou arriscar de subir nessa porra, porque... Eita porra, ó. Mataram o cara. Essa porra aqui, vambora. Mentira, velho. Estourou essa merda. Que mentira, velho. Eita porra, vou botar aqui, velho. Ah, mentira, mano. Nossa, que mentira. Acabou. Ferrei nesse. Sai, vagabundo. Essa cissa é muito chata, velho. Bora. Sai, porra. A cissa tá aí, doido. Cissa tá descendo. Bora. Passa. Ah, velho, se ferrar assim, você vem atrás de mim, cara. Só que eu tô começando a jogar, esses caras também são foda, velho. Ela passa nos lugares, essa mulher nojenta pra caramba. Pronto, agora vê o Bubba, vê a bobanca, vem todo mundo atrás de mim nesse caralho. Que merda, velho. Passar aqui, eu vou dar uma lapada na cara.
assim, galera, não sei se eu vou conseguir escapar, né? Porque eu sou novato no jogo, ainda não peguei a moral do mapa ainda. Mas vambora, tentar aqui, né? Pelo menos sobreviver um pouco. Ninguém saiu até agora. Uma picadinha aqui, só pra... Vamos ver. O Buba tá aqui, velho. Tem um mano chamando Discord aqui, galera. Deixa eu só abrir o Discord aqui. Que eu não sei como é que funciona essa porra aqui. Vamos ver aqui. Essa porta aqui eu preciso de ligar o negócio lá em cima. Vamos lá, galera. Eita, mataram outro, fodeu. Agora piou mesmo a... Boa, banca do rato, hein. Essa porta não abre. Nível 3, o velho lá azedou. Pelo menos se eu morrer eu sobrevivi bastante. Não que as paradas ficam tudo lá em cima, cara. Lá. Pra aqui você não faz muita coisa, tá ligado? Ah, mentira, velho. Vai se ferrar. Sempre tem um fone pra descer aqui. Eita, filha da puta. Maconha desgraçada. Maconha desgraçada, velho. Essa aqui é zero mesmo. Ixi, tá nível máximo, velho. Acabou agora. Agora acabou mesmo. Agora o velho revela mesmo. Não tem como escapar dele não. Olha que ficou só eu e o cara, mano. E aí, Over, beleza? É, mano, comprou o jogo, velho. Comprei, tô gravando umas partidas aqui agora. Você tá em partida? Não, tô, não peguei a moral do jogo ainda não, velho. Eu tô meio perdido no mapa. Não sei onde é que escapa aqui, tá ligado? Eu joguei pouco nesse jogo também. Vai matar o Buba. Ah, você tá jogando como sobrevivente? Tô. Não curtiu jogar com o Buba, não. Ih, já matava. Buba desgraçado. Bora, Buba. Tá carregando aí, Buba, bora. Vou colocar uma atenção no jogo aqui. Tá fazendo gravação pro YouTube? Tô. Ah, você não tá fazendo live mais, não. Ah, bicho, eu tô sem tempo, cara, testando pra caramba. Faculdade, e aí é foda de sobrar tempo pra fazer live, entendeu? Não sobra tá tempo, cara. Tá estudando programação ainda? Sacanagem.
Tô fazendo programação ainda, só que agora eu tô fazendo um curso de desenvolvimento em games pela Unity. Ah, é verdade, você tinha mencionado. Que aí você estuda o C Sharpzinho ali, aí vai fazendo. Mas só a sua intenção é desenvolver jogo? Cara, pretendo! Deixa eu acabar aqui a partida e eu acesso aí com você. O Vé tá nível máximo aqui, mano. O Vé tá nível máximo aqui, bicho. Tá foda isso aí. Nível 5. Sim, esse Vé tá de mim, esse diabo. Mulher chata do caralho, velho. Agora morreu. Tu tá jogando com a personagem aí, só pra saber. Ah, com aquela que é stealth. Ah, Tony? Eu acho que é essa. É uma que tem uma blusa rosa. Matou. É. O Boom me matou, filha da mãe. Desgraçado, caralho. Nossa, só que foi o último a morrer. É, né? Eu tenho que pegar a morada e aqui tá as paradas, os negócios pra poder abrir os portão. Tem que saber onde é que tá o fusível, tem que saber onde é que tá a válvula. De algumas casas eu já sei onde fica, agora tem umas casas que eu ainda não sei não. Aí é difícil, entendeu? Você sabe onde é que é. Uhum. É... Fala aí o código, soletra aí. Ah, tem como te convidar aqui pelo... Ah, tem? Aí eu te mandei. Deixa eu abrir aqui. Apertei aqui, vamos ver se ele vai entrar. Aí foi. Foi? Foi, né? Boa. Foi. Só bora. Gostei pra caramba desse jogo aqui, velho. Jogo é doido, hein? Quer jogar do quê? De sobrevivente ou de assassino? Você que escolhe, escolhe aí. Vou botar então no... Por enquanto... Você já jogou de assassino? Já, joguei umas partidas. A primeira partida que eu joguei, matei um cara. A segunda não matei foi ninguém. Agora eu vou de assassino. Bubera, o Bubera ruim pra pô, ficou correndo no mapa feito um bobo do caralho, nós atrás dos caras. Só que pra pegar os caras é foda, porque quando o cara manja do mapa, ele sabe o lugar certo, onde é que vai, onde é que tem as passagens. E o foda do Buba é que é assim, o Buba não passa por parede. Uhum. Quer jogar de Buba ou quer jogar de outro? Ah, velho, eu vi com o cozinheiro, porra, aí não. Deixa eu trocar essa porra desse cozinheiro aqui, não gosto disso aqui não. Eu vou pegar a Cis, que a Cis bate aí dos caras. Pode ir pra. Eu não lembro desses familiares da família do Bubba no filme, não. Tem um filme que tem eles. A Cis mesmo eu não lembro do primeiro filme. Eu lembro do Salsicha aqui, do Bubba, de um pessoal do primeiro filme, mas eu não lembro assim muita característica de cada um, entendeu? A Cis é uma das que se fode. O velho lá, ele é bem mais esquisito no filme. Aqui o velho tá de boa. A Cici se ferra por quê? Ela morre? Eu só não tô enganado, ele se transforma ela num tipo de assassino, né? A Cici, no caso. O Hit Clanker eu vi lá no filme, só que eu acho mais da hora, tipo assim, de ver mesmo é o velho. Ele é esquisito, tá ligado? Uhum. O velho lá que fica observando, ele é esquisito. Não, galera, mais uma partida aí, bora com o nosso amigo Overstreet aí. Agora já vai de assassino. Assassino é legal, só joguei de assassino até agora. Joguei umas duas partidas de sobrevivente aéreo. Engraçado que eu não posso assistir o Massacre Serra Elétrica, o primeiro filme. Eu assisto os outros, mas o primeiro não posso. Por quê? Eu tenho um problema que eu desmaio, cara, com sangue, um bagulho meio tenso. Oxe. E aí, tipo assim, o primeiro filme eu não posso assistir, velho, que eu passo mal. Já os outros, tem um filme mesmo com... Eu não sei se é o 3, o 3 ou é o 4, ou é o 2. O Bubba tora o cara no meio, que voa as tripas do cara tudo e eu fico de boa. Mas o primeiro... Quando eu pego o primeiro ali, bicho, rapaz... Estranho, cara. É um trem meio estranho. Eu fui fazer uns exames, só que eu não... Ah, Cícero, ela não corre. Só tem sanguezinho aqui. Ah, o Salsicha já tá ligando aqui. Boa, Salsicha. Já pegaram aqui o sangue. Você veio do quê? De Salsicha ou de Buba?
De Bumba. Você veio de Bumba? Já acordaram, véi. Os caras é muito burro, véi. Fico puto. Jogar de sobrevivente, os caras ficam acordando a porra desse véi toda hora. Os caras é burro do caralho. Não vem fazer o bagulho quieto. Esse bagulho de acordar o véi me fudeu, você acredita? Por quê? Porque quando eu tava carregando a serra, essa porra do véi veio, eu não consegui cortou. Parar de carregar. Ah, e corta. É foda, mano. Eu me fudi. Ih, mano, me fudi também. Eu achei que a Cis correu, mas a Cis não corre. Ela não pula aqui também. Eu só tive que carregar essa porra duas vezes aqui, ódio. Eita porra, tô meio perdido no mapa aqui. Eu vou descer aqui pra ver se eu tô de frente com algum corno. A Cici vira assassina por quê? Ela não é da família do Bubba no começo do... Pelo que eu vi, não. Então ela não quer ser aquela dos caras que é no primeiro filme, você tá falando de um outro filme, porque o primeiro filme eu lembro que ele mata todo... Quase todos, só sobra uma guria. Os outros morrem tudo. Eu vi no clássico. Então é no primeiro filme. Eu não lembro da Cis virar assassina no primeiro filme. É, eu lembro. Ih, mano, o maluco cancelou minha serra. Filha da puta, cancelou? Ah, não, só me stunou. Eu tô descendo pro porão. Eu acho que é melhor você não descer, não. Fica aí em cima procurando os lugares. Travar essa porra aqui. Aí. Eu tô descendo porque eu consigo passar nos lugares, entendeu, Cassis? Não, é porque eu, no caso, quando você desce, dá liberdade pros caras tá aí em cima, tá ligado? Entendi. Subiu uns caras aí já, tá? Só pra te falar. Já subiu? Já. Vou subir de volta então. O cara tá tirando onda, ó, inglês, vagabundo, ele tá cantando. Ah, que filho de uma égua. Opa, tão brigando ali, ó. Alguém tá pedindo, ele tá pedindo ajuda, chama, vai lá ajudar ele. Tô indo. Só que a Cici não corre. Ah não, caramba, a Cici corre no shift. Matou o cara. Só se chama matou ele. Matou? Matou o carinha. Matou as meninas só agora. Ah, matou o Leland. Vai olhar os lugares do motor, se ele chegou a ligar o motor da sua. Não, aqui onde eu tô, tá ligado o motor aqui, eu acho. Lá de onde aqui. Você nasceu? Você ligou o motor lá de onde você nasceu? Não, tá ligado aqui já. Tá, fica olhando aí, que eu vou ficar procurando aqui embaixo. Será que eu tenho que desligar esse motor aqui? Tem um motor não, vermelho aqui. Não, tem. Se, tiver, se o portão do lado tiver desligado, você tem que deixar ele. Quer dizer, tiver vermelho? Aqui tá ligado. Vamos ver. Deixa eu passar aqui nessa porra. Vamos lá, galera. Olha a cara da Cis, bicho. Cara de assassino da porra. Aqui embaixo, pelo que eu tô vendo, não tem mais ninguém. Todo mundo já saiu daqui. Ô, tem um vagabundo aqui, doido. Acabou de passar aqui, ó. Cadê? Acabou de passar aqui em cima, aqui, ó. Subiu pelo poço, velho. Subiu. Aquele aqui. Aquele aqui. Ela entrou no poço? Tá vendo? Mentira, cara, me stunou, velho. Que mentira do caralho. Tô aqui com ela aqui, ó. Tô tentando pegar. Caiu no poço. Caiu no poço. Caiu no poço? Caiu no basement. Desceu no basement. Uhum. A cara de rosinha que você falou lá. Procura ela aqui. O foda é que nessa partida que eu não encontrei ninguém. Oh, o portão tem que estar vermelho ou tem que estar verde pra estar funcionando? Não, ué. Deu não, ué. Ah não, tem que estar vermelho. Tá funcionando aqui. Onde que ele tá? Você dá pra escapar, cara. Eu não tô encontrando os caras, velho.
essa daqui os caras estavam escondidos pra porra, velho. Ah, certeza. Deixa eu subir. Tá faltando só a menina que desceu. E eu não encontrei ela. Acho que ela tá passando. Aí, agora foi. Deu um bug aqui no meu jogo. Agora voltou. Tava bugado meu jogo. Os botões não tava funcionando. Eu tô rodando aqui caçando a guria aqui, mas até agora não. Ela desceu no poço e eu não. Não achei ela não. Vamos ver se aqui tá aberto. Ela passou aqui, ó. Eles escaparam por onde? Dá pra ver? Hã? Não dá pra ver pra onde eles escaparam. O motor tá ligado ali. Aí eu tô do outro lado aqui, ó. Ali tá ligado. Aqui a bateria do carro tá ligada também. Não vem por aqui não. Será que eles escaparam lá por baixo, lá pelo fusível? Vamos ver. Deve não. Ter sido por aí lá, não, porque. Não. Ou foi pela frente da casa. Não, não foi pelo fusível não, tá fechado. Poxa, então foi por onde nessa porra? O cara tá nem se mexendo. Só se já desceu aqui. Tá aí? Eu tô procurando, não tô prendendo não. Tem que ir pela frente da casa. Ou essa aqui que é a frente da casa, porque eu tô. Eu não sei quantos mapas que tem no jogo. É, mano, aqui tá. Aqui onde eu tô, tá tudo ligado, entendeu? As duas portas tá com energia. Opa! Parece que ela tá lá na frente, ó. Tá lá na frente. Tá tentando abrir lá, ó. Tá tentando abrir lá, ó. Apareceu aqui pra mim. Achei. Achou? Achei. Tô colando. Tô colando aí. Matou ou escapou? Não. Matou? O paciente matou. Boa. Ela ligou aqui o bagulho. Ela só morreu, sabe por quê? Ela fez barulho. Não, o portão foi eu que fechei. Ah, foi você que fechou? É que eu vim aqui porque tinha deixado aberto, né, o portão. Uhum. Aí eu pensei, então o cara deve estar aqui. Boa, então. Boa, galera, ganhei uma primeira aí de assassino. Agora mais um. Vambora. Ah, os dois escaparam. É, só que os caras escapou lá por trás. Não foi nem lá por pela branch, porque na branch não dava, tava lá toda hora. Então, deve ter escapado por outro canto. Não, então aí, ó. Tá falando ali, ó. Um escapado pela saída de trás, tá ligado? Uhum. Eles escaparam por lá onde aqui, tava aqui. Aqui, quita a partida? Como é que é? Só clicar em seguinte partida. Ah, Net Smash? Beleza. Mas acontece aqui. Você tá usando as trap do. Ah não, você não tá jogando de. Eu não tô. Não joguei de Salsicha não, pô. Joguei de Circe. É, o Salsicha ele jogou, só que ele jogou. Ele botou as trap na. Como é que é o nome? No bagulho de energia? E eu acho que em outro lugar. Não sei onde. Salsicha até colocar as trap dentro do mato. Os caras passam dentro do mato. Eu não sei como é que funciona a build aqui da Circe, cara. Então eu vou ter que dar uma olhada depois nessa build dela. Blood, colete. Aqui coleta 20% mais. Aqui dá 10%. Vou puxar pra cá. Tá, ponto insuficiente. Vou voltar aqui. Tá pronto.
Achei massa, Cis. Beleza, pegaram o Cook. O Cook é o quê? É o pai do Bubba? Não. É o cozinheiro. Cozinheiro. Na família do Bubba é quantos caras? É o Bubba e mais quantos? O Salsicha? No caso de um filme deles é só esses aqui. Tem uns outros filmes que tem mais. Ah, entendi. Faz tempo que eu não assisto. Eu não assisti nenhum também, eu só vi partes do filme. Só. Assisti o primeiro é o mais. É o filme do Bubba mesmo, os outros é uma viagem do caralho. Mano, eu falei que quando eu jogo de Bubba, cara, os caras eles saem muito rápido lá de baixo, velho. É um outro vai, último que eu pego que demora pra sair lá de baixo. Vai ter que campar as portas. Não, então, o problema é campar as portas, porque os caras saem tão rápido do... Tipo assim, tem um tempo, né? Uhum. Pra você ver como o sobrevivente ele tem vantagem. O sobrevivente ele tem um tempo que o Bubba fica na cutscene e eles já conseguem ir saindo, tá ligado? Uhum. Eles já conseguem fazer tudo. E tipo, os caras que tá level mais alto, eles já tem uns perks que você consegue abrir a porta num clique. Então meio que eu não tenho praticamente nenhum tempo de conseguir ir atrás deles, tá ligado? Uhum. Pra sobrevivente tem muito mais vantagem, cara, esse jogo aqui. É porque o pessoal fala que não tem, mas é porque não jogou direito sobrevivente. Mas, mano, tem muita vantagem. É porque, na verdade, tem que ser upado, né? O cara tem que estar upado. Ué? O cara tem que estar upado, né, com o boneco que ele joga. É, ele tem que ter sabendo como é que joga o jogo, tá ligado? Se ele souber como é que joga o jogo, já era, velho. Eu, tipo, joguei lá uma sobrevivente, uma das primeiras que eu joguei. Mano, é literalmente sobrevivente, você pega duas chaves de fenda, abre a porta, sobe, pega o disjuntor, acabou, velho, o jogo. Acabou, literalmente acabou o jogo. É isso que tem que fazer com sobrevivente. Beleza. Tem outras formas de vazar, só que tipo, essa daí é a mais de boa, tá ligado? Uhum. Eu parei na parte da frente da casa. Aqui tem alguma coisa pra ligar lá, pra ativar aquele portão? Não lembro se tem. Pô, casa aqui. Eita porra, a casa do Bubba é grande pra caralho, véi. Oi? A casa do Bubba é grande pra porra, velho. É. Mapa grande do cacete. Que? Que final de mapa, que não tem nada não. Esse daqui é o mapa que mais tem parede. Eu não sei se o cara acho que fica ali na frente o negócio pra ligar, porque eu não sei. Aquele portão acho que não fica ligado. E tá vermelho. Acho que é lá na frente que você liga. Você liga a energia dele. Deixa eu ver se é ali. Não, ele tá ligado. Ali já tá ligado. Olha, Nick, até o momento eu não encontrei ninguém aqui. Beleza, eu tô cuidando aqui. Tem um poço aqui, tá? Não sei se tem aquele posto com escada que o cara sobe pra perto. Não tô olhando aqui pra ficar de boa. Hey there, sweetie. Vampiro. Acordaram, velho. Ó, o cara tá brigando lá embaixo com o Bubba lá, o Cook. Tô descendo. Aqui eles vão tomar no rápido, porque eu vou travar a porta. Foda que eu não sei como é que eu vou ali onde ele tava. Cadê o Cook? Cadê? E o Cook perdeu a luta. Eu vou passar aqui e vou atrás do cara. Vai pegando o sangue pra dar pro véio. Beleza. Cuco pegou tudo. É, mas vai pegando pra você encontrar que dá. Eita, pô, os caras. Aqui, o cara aqui, ó.
Cadê? Aqui comigo, aqui, ó. Tá, tô vendo. Você tá em cima? Tá descendo o poço, descendo o poço. Caiu no poço, lá embaixo, outro ali, outro ali, ó. O Leland. Leland não, a Connie. Aconteceu aqui, ó. Estão tudo aqui em cima já. Cuidado aí pra não deixar os caras escapar. Olha o cara ali, ó. Se me engano, passou por aqui um maluco aqui, ó. Ó, isso, boa. Beleza, dá o chá do véio aí. O chá do véio, Cook. Deixa eu olhar aqui pra cima. Tem cara aqui ainda, velho. Eu vi cara aqui. Aqui não tem, não. Esse cara tá mucuzado em algum canto aqui, velho. Ih, o cara desconectou. Eita, ou ele desistiu ou ele desconectou. Não, pera a conexão. Opa! Ó, o cara aqui, o cara aqui, o cara aqui! Cadê? Comigo aqui, a Connie. Aqui, ó. Tá em cima? Em cima nos quartos aqui, ó. Eita, pô, onde é que essa quenga foi? Ela fechou a porta. Ela tava aqui, ó. Ela correu pra algum canto. Caça ela aí. Dá uma olhada nela aí. Tá por aqui, ó. Ela pegou fusível. Ela desceu, então. Você tá aqui em cima ainda? Tô aqui em cima. Tem que descer. Opa, o Cook achou ela, eu acho. Tá aí? Não, pera aí. O Cook tá descendo atrás dela aqui, ó. Eu vou descer. O fusível usa aqui embaixo, não é? Ó, tô no porão já, ó. Tô caçando ela aqui. A boca, frango de macumba. Vamos lá, galera. Tocando a colina de morreu. Aí, go. O cara tá pedindo. Cadê? Fusível. Onde ele tá? Caralho, porta grande da porra, tomar no rabo. Tô caçando aqui no lugar. Não sei, cara. Where do you hear? A porta do fusível é aqui embaixo, não é? É, só que eu não sei onde ele tá. Roda o mapa que nós achamos ele. Aqui a porta do fusível aqui, ó. Tá trancada aqui, ó. Ela não veio aqui ainda, não. Eu vou dar uma acampada por aqui. Onde ele tá? É, a porta do fusível tá aqui ainda. Não mexeu, não. Acho que tem como essa mulher. Deixa eu ver aqui. Conduz o bilhete. Vou usar a habilidade aqui. É, aqui ela não conseguiu chegar, não. Se ele chegou, o Cuco deve ter espantado ela daqui. O foda é que nós tá aqui embaixo e ela pode estar tá lá em cima, tentando escapar por cima.
Where do you hear cocaine? Quer que eu suba ou você, você quer subir? Ele tá lá em cima, ele tá lá em cima, Cook. Então tô subindo. Matou alguém? Não sei não. Só se foi o Cook que matou, porque eu não. E aqui na válvula ela não mexeu ainda. Olha o cara aqui, ó! Olha o moreno aqui, ó! Olha o moreno aqui, olha o moreno aqui! Olha o moreno aqui, olha o moreno aqui! Esses caramba, você me ferrou! Aqui o cara aqui! Pega, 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 pega! Passou? É, foi. Dá o sangue. Dá o sangue pro véio, dá o sangue pro véio. Tá. Eu vou dar o sangue pro véio aqui também. Oh, sugar. Does that hurt? Ah, acho que o maluco encontrou. Essa ali só tá aberta. Ixi, abriram um bagulho lá embaixo. Eita, isso foi o sangue. Vai pro sótão, vai pro sótão, vai pro sótão, abriram lá. Como é que dá o sangue pro velho? Agora foi. Nossa, vai ter que ser na lateral. Escapou. Escapou. Não dá tempo de chegar não. Pelo menos fugiu só um, só. Tá, tá. O cara deu uma mal sorte da porra, bicho. Eu dei de cara com ele, tava tentando abrir o portão. Coitado do cara. Eu fiquei lá embaixo camperando, quando não achei a quando subi, achei o coitado do cara. É foda, mano. Ele tava. Você tinha encontrado ele? Eu encontrei ele, pô. Ele tava parado tentando abrir o portão, eu vim pelas costas dele. Aí eu comecei a paulear ele. Ah, o negão lá. É. Coitado, tava bem lá de boa, ele ia sair. Se eu não chego, ele saía. Mas ele tava abrindo lá do fundo? Uhum. Ah, porque o outro portão, que você nasceu lá, ele fica lá no início, só que pra ligar ele é lá na casa, tá ligado? Uhum. Pra desligar, no caso, né? Ele tinha me ligado. Eu não sabia, não, que era lá, velho. É o mesmo cu que esse daí? Cara, eu não sei. Não, esse aqui é outro. Predador? Não, eu acho que é meio cu. Acho que eu vou ter que dar uma. Tirar umas os assassinos tá matando o cara, eu vou ter que dar uma. Colocar um negócio na frente, que senão. Qualquer coisa troca os parques, vai comprando os parques. Não, tô falando, parques. Senão o YouTube vai me crachar o vídeo. Vou ter que botar um negócio na frente ali, um. Ah, não, mas não dá nada não. Esse daqui não dá nada não. Eu queria resetar os parques do Buba, mas deixa eu ver aqui. Bora, galera. Ganhei mais uma partida aí. Ganhamos sim, né? Eu consegui matar um cara, a gente não conseguiu matar todo mundo, mas tá valendo. Esse jogo ficou bem feito pra porra, né, bicho? Ficou. Os caras trabalharam pra cacete. Eu tô mexendo com design já de jogos e programação na Unity. O bagulho é massa, hein? Mano, como é que troca a porra da skill? Não tem como trocar. Pai, você não me pergunta como é que troca a porra de skill aqui, que eu nem sei. Eu acho que a skill não troca, depende da loadout que você pega, entendeu? Ele é automático, mas aí você tem que pegar a loadout, por exemplo, ali. Você quer um lado esquerdo, aí você vai pegando as percas e ela já vai puxando. Eu acho que é assim, né? Não sei se é que nem no DBD que dá pra você
usar outras perks de outros bonecos do que você tá usando. Muito bem. Hã? Pergunta pro povo aqui se esse predador é B. Eu acho que esse predador é B. É, rapaz, esse Leyland aí vai bater em todo mundo. Pior, né? Ele vai dar aquela empurrão do caramba no cara. Não. Por isso que eu falo, sobrevivente aqui nesse jogo é retardado, tá ligado? Porque, tipo assim, o Leyland ele consegue te dar a bater igual a puta. Você não consegue fazer nada. A outra ali, a Connie, ela consegue abrir qualquer portão num hit. Essa Julie aí, eu acho que ela só tem velocidade, ela só não. Só que a vida dela é baixa. Stealth? Ela é stealth, pô. Ela consegue passar nos lugares sem nem ver ela. Então, não, o que eu não vejo é o negão. O negão eu não vejo nem que a porra. Ah, joguei uma partida, o Bubo passou. Eu tava no mato, agachado, escondido, o Bubo passou na minha frente, ele do três vezes ele não me viu. Tava com o negão ou tava com ela? Não, eu tava com a Julie. Eu tô jogando com ela. É que você não vê o negão. O negão ele é. Ele é a sombra, ele é o Batman. É que você não viu. Olha, vai jogando. Quando você encontrar o negão pra jogar, quando vê se ele se esconde no mato, você não vai ver ele nem fudendo. Não vê, mano, não vê. Ainda mais jogando de buba. Se você jogar de buba, você não vai ver o negão lá embaixo nem caralho se ele se esconder na porra da sombra. O cara é a sombra, cara. Não, eu tava vendo uma live, o maluco se escondeu. Eu não tava vendo o maluco na live. Eu não tava vendo ele na live. E olha que ele tava jogando com o negão, eu não tava vendo ele. Ah, velho, ele é o personagem mais escroto que tem no jogo. É, cada um usa a vantagem que tem, né? A vantagem dele é de nascer negro. Ai, ai. Olha isso, velho. O cara entrou na sombra ali naquele cena e não tá mais, velho. Não liga não, galera. Que aí é zoeira, hein? Não vai crachar o vídeo não, achando que nós é preconceituoso, né? Não, pô, é só zoeira só. E essa parte dele não veio, um pouquinho morreu. É, mano, não dá pra ver a cabeça do cara, velho. Engraçadão que eu percebi nesse jogo do Bubo que só morre os homens, as mulheres não morrem na serra. Claro que morre. Eu nunca peguei, não, ele matando uma menina ali, não. Ixi, eu já peguei ele matando todo mundo, é. O portão aqui tá verde, o portão tem que ficar verde ou vermelho? Hã? Vermelho. Se tiver vermelho, tá certo. Então aqui tá desativado, tem que ativar. Vou ativar aqui. Ah, esse mapa aqui é o mapa da desgraça. É o mapa que mais tem parede no jogo. Ó, eu liguei ali. O portão aqui tá desativado, o cara pra sair vai ter que ativar. Mano, esse mapa aqui tem tanta parede que... Acordaram, velho. Os caras não sabem jogar no stealth, cara. Fico puto. Eu jogo tão de boinha, cara, sem fazer barulho. Os caras filho de uma rapariga vem, acorda a desgraça do velho. Olha o cara ali, velho. Olha o cara ali, o cara ali, o cara ali já tá querendo vir aqui, abrir aqui, doidão. Caralho, o cara já tá... A Connie já tá aqui, velho, comigo. Já tá aqui, ó. Eu não consigo, não ia conseguir te bater mesmo, Leon. Pode me bater. A minha motosserra foi pra vala, só num tapa que eu te dei. Mano, a Connie vai tentar abrir aqui onde eu tô, mano. Eu vou ter que dar uma camperada aqui, cara. Ela tá aqui. O velho gritou, eu vi ela ali, ó. Não sei se ela tá na parte de baixo ou na parte de cima, mas ela tá aqui. Tem uma cone aqui. Mano, essas paredes aqui é traiçoeira, velho. As paredes aqui de baixo é complicada, velho. Não, não tem como. Acho que tem o bagulho pra passar da parede, mas eu não consigo passar. É foda, né, velho?
Jogar de bubble foda é isso. Eu joguei com esse povo aí, não consegui matar ninguém não. Ele é difícil de matar, velho. Você tá ali batendo no cara, o cara passa. Um lock não, tá fechado aqui, ainda tá fechado. Não, fora que não tem como que eu fazer, tá ligado? Uhum. Acho que, não tem o que eu fazer aqui. Mano, tô caçando os caras por aqui, velho. Vamos lá, galera. O que eu vou fazer? Não, pior é que eu já caí nesse looping duas vezes, velho. Tem muito looping que o Buba não pega, velho. Over, tô achando que tem alguém aqui, velho. Eu tô olhando no meio desses matos aqui que eu tô achando que tem alguém por aqui, velho. Eu vi a guria ali. Tem, ó. Tô falando, tem alguém lutando com a guria por aqui, ó. Eu que subi. Escuta gemendo a guria, gritando. Mas por enquanto eu tô rodeando só que o cara aqui. Peraí, povo, dá sangue pro velho, velho. Dá sangue pro velho, carai. Pode aproveitar. Comprei o Leland. Leland aqui em cima. O Leland tá aqui. Tá, tá aqui aonde? Aqui em cima, aqui onde eu tô. Tem uma guria aqui, velho. Olha lá o cara correndo lá do outro lado, lá. Cadê? Aqui tá só o cu. O Leland tava por aqui. Achei. Aqui, here. Todo mundo tá aqui atrás. Desce as escadas. Daqui de cima, hein. Beleza. Mano, aqui eles não passaram não, que a porta tá fechada. Dá o pão. Tô na parte de baixo. Tô no porão. Tá no porão? Tô. Na averiguada aqui pra ver se tem alguém. Lá no meu loop lá, deixei fechar, tá travado as portas tudo lá. É aqui se não passar não, que a porta aqui tá fechada. Poxa, eu vi um cara passando aqui, eu tô doido. Tá lá em cima o cara lá, tá tentando abrir a porta. Já abriu, já pro lado. Vou ver se eu pego ele por aqui, velho, mas não vou garantir não. Não, aqui não tem subida pra lá. Tem dois caras, tem ele e tem outro, tem que achar o outro. Ah, o cara subiu por aqui, ó. Achei a saída.
Vamos ver por onde que eles estão tentando escapar. Ah, estão escapando pelo fundo. Não acredito, maldito! Ele veio no loop que eu tinha fechado, velho. Desgraçado, mano. Não, eu tô aqui, não tô mais aqui. Não tão aí não? Não. Vou ter que achar o velho, tô com sangue pra porra aqui. Não fecha não, vou passar. Mas acho que tem outro cara aqui, dá uma procurada aqui que eu vou voltar lá no velho. Beleza. Esse mapa aqui é bom pra sobreviver, hein, bicho? Tem lugar pra caralho pra se esconder, hein? Olha lá o cara tentando sair lá na frente, lá fazendo barulho. Onde? Você tá vendo os portões não, pô, ficando vermelho não? O cara tá fazendo barulho pra se trancar? Acho que fui eu. Olha lá o cara lá, dude. É não, porque eu, o que o sobrevivente, o que o killer faz também afeta o... Entendi. Vou entregar o sangue aqui pro véi. Agora dá pra ele pegar uns níveis bons aqui. Toma, vovô. Ele vai upar uns níveis bons aqui, vamos ver. Tem quantos fusíveis nesse jogo, velho? O cara não tá dando sangue pro véi, pô. Achou aí? Achei. Só que você acha que eu sei subir lá? Não sei. Onde que ele tá? Aqui no... no outro galpão. Vou fazer barulho aí a porta. Abrir. Vai bater. Pulou. Desceu. Tem outra mina aqui ainda. Achei a Connie. É, ela que saiu aqui. Connie, só que o Leland pulou. Você pega ela aí? Se o Leland abriu aqui. Se o Leland abriu aqui, ele vai querer sair na outra saída ali, ó. Vou dar uma olhada lá, senão ele vai acabar abrindo. Ela entrou lá dentro do galpão. Dentro do galpão. Pode que não tem nem o que fazer. Oh, vai por aí, vai por fora aí, eu vou por aqui. Ó, aqui tá travado, o Leland não veio por aqui não. Ou ele tá querendo abrir aqui. Tá, porra, galera. Encontrou? Não, o cara cerrado aqui no meio e pendurado pelos braços. Pra jogar de cook o cara tem que saber, véi. O cook ele só é bom quando o cara consegue identificar onde os malucos tá, véi. Tem que usar a habilidade dele. É, então. E a habilidade dele ele spota pra gente também, só que o cara tem que saber, tá ligado?
Eita porra, é um monte de perna, velho, de cabeça. Eita desgraça. O Cook, eu acho que ele tá jogando certo, velho, porque a quantidade de ponto que ele fez tá até que grande. Eita, o cara deu uma facada no velho. O Lina deu lá. Filho da puta. Lina deu uma facada no velho aí, ó. Eu vi. Ah, me da puta, me derrubou, velho. Matou quase ele? Quase matei ele. Quase morreu. Ele caiu. É que ele foi numa só e ele já tinha pulado, então ele quase morreu. Ele caiu, desce lá, desce lá, desce lá. Deixa eu dar. Ah, você tá com sangue? Tô. É, vai demorar um tempinho pra ele voltar. Hein? Esse tapinha que você. Que o cara dá na cabeça do velho. Oh, fora que eu peguei o Leland, só que ele não morreu. Tá faltando Lina de quem na partida? Tem a outra menina, né? Uhum. Cara, fora quando ele deu a facada, ele descontou um ponto do velho. Baixa o nível do véio, né? Uhum. Do pai deles. Vou dar certa facada. Tem de frente com o Lila de bicho, ele me derrubou. Tá lá no fundo. Eita. Normalmente se ela tá correndo é porque já abriram, tem alguém atrás dela. Tá longe pra caramba ele. É, saiu. É aqui na minha saída aqui, tá de boa. Tá fechado. Eu vou ir atrás. Tentar ajudar vocês aí agora aqui. Aqui eu acho que o cara não sai não. Tá com a porra. Aí quando eu sair daqui o cara abre aqui e sai. Dar o sangue pro vovô. Eu já me perdi, não sei onde é que eu vou voltar. Eu tô cansado de escutar motosserra, Gary. É. O ruim é que o bobeiro não bate de pancada, né? Nem faz no filme, só mata com a motosserra. É, só mata com essa porra só. Porque no. No filme ele dá aquele, aquela marteladona também, que é uma martelada que ele dá quando acerta o cara. Bicho, eu acho que por aí onde você tá indo não vai ter ninguém não, porque eu vim daí, não tá, daqui a pouco os caras passaram aí já. Franco, filha da puta.
Olha, tá assando a cabeça de um porco aqui, velho. Olha que massa. Não tá por aqui, não? Rapaz, eu tô cuidando aqui, tem hora. Eu não, só se filho de água tiver aqui, tá bem escondido. Perdão, o restante do sangue pro velho. Aqui tá fechado, ó. Tá cadeado do jeito que eu deixei. Abriu uma porta, né? Cadê o Cuco, velho? O Cuco tá sumido pra caralho também. Vontade de começar a jogar de Cuco só pra ficar vendo os caras, velho. Tá lá no fundo. Ah, provavelmente o Leland já tá na fila pra fugir já. Ele tava lá, ô doido. Aonde? Lá onde você tava. Ele provavelmente já tá no portão já pra fugir, por isso que a gente não tá encontrando ele. Não tá com caralho, porque a porta aqui. A porta tá fechada, como é que ele passou? Tem um transform. Ele não destravou a porta? E ele tá lá mesmo, ele... filho da puta, velho. Ele já tá lá pra fugir, já. Como que ele passou? Eita, meu Deus. É, mas não ia dar. Ai, que filho da puta, tá tirando ele comigo? Não, mas ele vai fugir, já. Tem medo do que fazer. Ah, vamos sobreviver. Como que ele... Eu quero saber como que ele passou pra cá sem ele tirar o lockpick da porta. Ah, não, mas tem umas valas que dá pra escapar. Nossa, eu cuidei tanto desse lado, velho. Filha da puta, mano. Acontece. Quer mais um sobreviver de assim ou sobreviver? Vai sobreviver? Vamos sobreviver. Dá kit aqui? É. Isso aqui vai ter que criar grupo de novo. Beleza. Só puxar aí. Ah, cara, jogar umas partidas de sobrevivente agora. Vou acompanhar o seu, over aí, que eu não manjo de sobrevivente direito. Eu não sei jogar menos sobrevivente do que você. Hã? Eu sei jogar menos sobrevivente do que você. Convidei. Será? Sei. É. Eu não sei jogar muito sobrevivente, não. Eu sei o básico só que tem que fazer. Deixa eu só... upar minha boneca aqui, deixa eu ver se dá pra 6 pontos chegar. Eu vou com o Batman, velho. Quem que é o Batman? Negão. Que da puta. Ah, não, eu vou com a Pony. Quer dizer, eu vou com o Pony. Só dá pronto aí. Pera aí. Eu não faço ideia de como é que joga de ponte. Deixa eu ver. Tem nele um objeto lá e ressalta um lugar de onde se pode usar hoje. Ah, tá, entendi. Beleza. Só você dá pronto aí. Vou ver as opções de vídeo aqui, boa. Lá, galera, uns partidos de sobrevivente agora. É difícil pôr o jogo, o jogo é meio difícil. Né? Você pegar a moral do esquema, você saber como é que joga. Mano, pra assassino, acho que é difícil pra caralho, jogo. É difícil pros dois, né? Porque se, quando você não tem a moral de como é que joga com cada um, fica difícil. Porra, mas se você for ver a quantidade de coisa que tem pra conseguir contrarrestar o assassino, não tem condição, não. Tem um cara querendo trocar comigo. O que? É o Leland? É. Acontece. Falando nisso, deixa eu... Não vou trocar, não. Amazon. Quer não? Eu tô upando essa bonequinha aqui, ela é stealth. Eu sou o último que demora pra morrer na partida aqui. Com ela. Eu só não morro porque eu sei como é que é os objetivos. Não sei onde é que pega as paradas, onde é que tá as coisas. Tá, mano, eu vou aceitar trocar com o Leland só porque eu não sei nem jogar com esses personagens.
Pra mim, tanto faz como tanto fez qualquer personagem que eu pegar aqui. Eita, pegaram os mais nojentos que tinha pra pegar, velho. Nisso? Pegaram agora o Johnny e o Salsicha. Puta que pariu, velho. Eu vou com o Negão, velho. Esse daqui é o Batman, eu vou com o Batman. O Batman é foda. O que, que o Batman faz que eu não sei o que ele faz? O Batman ele faz o quê? Fica indetectável, realmente. Nossa, mas o Batman é uma bosta a skill dele. O que, que ele faz? Ele detecta o ruído que provoca alguém, cerca, alguém perto. É isso. Que bela numa bosta esse Batman aqui, velho. Bora. Caraca, isso aqui. Se um membro da família se acerca dando piscões. Porra! Não, agora eu virei o Batman, não. Não, essa perna aqui é muito Batman, velho. Que ela faz? Ah, mano, vai, vamos com isso daqui. Senão os caras vão reclamar. A porta tá pronta aí. Ah, beleza. Bora. Depois eu boto ela. É um skill que ele detecta o assassino quando tá perto das sombras. Caralho! É literalmente isso, quando você estiver se escondendo nas sombras. Caralho! É Batman isso. É por isso que essa desgraça aí isso não dá pra ver. É, o Leland se fudendo, sabe? Tá... Onde que você aperta pra não fazer barulho aqui, os caras fazem barulho. Olha lá, foda-se. Já tá fazendo barulho aqui, ó. É, eu foda-se, eu aprendi isso daí depois que eu tava vendo os vídeos dos caras. Sabe por quê? Pode fazer barulho no começo, né? Porque eu... Então, pode fazer, porque a desgraça do killer não vai te ver. É por isso que os caras fazem barulho, entendeu? Ah, caralho, o bumbum já tá aqui, velho! Nossa! Como é que o bumbum chegou aqui tão ligeiro, velho? Tô te falando, mano. O quê? Você tá falando o assassino? É, o bumbum já tava comigo já, fui pegar o osso ali e já apareceu ali do nada, velho. É porque você pode ter nascido perto dele. Ah, aí é sacanagem, porra. Ele só se ferrou porque ele ligou a serra nas minhas costas. Eu vazei, cheguei pra trás. Porra! Não fui eu, não? Já correu lá pra cima. Esse bagulho de abrir a caixa é muito esquisito, velho. Mano, eu vou tentar subir lá pra cima. Agacha. Nossa, mano, ele literalmente vira o Batman na escuridão, velho. Ah, o Salsicha tá com medo, desgraça. Ixi, não tem saída, velho. Fudeu. Vou morrer. Que lixo, velho.
Espera muito não. Caralho, que mentira, o salsicha passa pelas coisas, vai tomar no cu, velho. Não sabia? Não. Ele passa, a outra mina lá passa. Filho da puta, velho. Ixi, tô na bosta. O sangue não tá recuperando nada. Você tá onde, Over? Tava abrindo umas portas aqui embaixo. É que eu tava. Eu tô tentando pegar o esquema de abrir porta, tá ligado? Entendi. Ih, já vi os dois aqui embaixo. Salsicha desgraçado, caralho, velho. Ia de frente com ele. Ele desceu aqui? Maldito do caralho. Não, lá em cima. Só que eu parei, cadê uma caixa? Achei. Você tá embaixo ou tá em cima? Tá embaixo, tô tentando pegar outra chave. Tô tentando caçar cura aqui, velho. Tá fugindo. Ó, oh, o cara já fugiu já. Ai. Quem fugiu? O cara aí já fugiu. Acho que tá embaixo. Olha aqui, isso aqui é o C, é o C. É, tô subindo. Ele tá aqui do outro lado? Aqui tem. Eu sei onde tá a válvula, só que tem que ir ali. Eu fui pro lado errado. É, se bem que eu posso tentar fugir pelo outro lugar, né? Acho que essa você vai sair. Bora, tamo aqui. Pra onde nós vai? Vamos pra aqui. Ei, tu vai tá nível 4. Tem outro cara correndo lá embaixo, coitado. Lá no basement. Vai fazer porra. Barulho. Vai essa porra, vai! Já fecha aí. Pronto, você foi. Quê? Porra, mais um cadeado, velho. Vai. Tem gente aqui. Vai vir. Ah, fudeu. Por que você não me falou, caralho? Cara, essa é mó cuzão, Alessandro. Você não me falou nada. Eu não vi, cara. Só assustei com o cara, entendeu? Ele vai estar de você? Matou já. Ah, é. Ele vai ter aberto essa porta correndo. Ah, é. Caralho, o Johnny ele veio rápido pra porra aqui, velho. É, sai aí que eu já abri já. Pronto, você abriu?
Não, a porta. Não, falei a porta, não é aí. Agora já é. Cara, pensei que você tava comigo, mano. É, morreu. Recupera. Merda, hein? Aqui é bom só com a cone, velho, que a cone lá abrigê, entendeu? Uhum. Só tem eu na partida agora. Foda que o Johnny me pegou e eu não tô acostumado a correr, tá ligado? Eu fico perdido porque eu seguro o shift, só que é o espaço. É estranho. Ixi, agora corre, que o avô te consegue te ver no nível 5. Mesmo você estando parado. Cara, pô, a avó até que é porra. Cara, pô, a avó muito. Você tá abrindo a porta? Tô nada, tô em outro canto aqui, nem sei onde é que eu tô indo. Ah, a Ana tá abrindo a porta. Eu vou acabar morrendo aqui embaixo. A Ana tá lá na frente. É, mas ela vai morrer porque o velho já viu. Isso aqui o cara tem que sair ligeiro, se você demora pra sair, você se fode. A boca, velho, desgraçado. Ô, volta, sai daí. Ah, não, você tá indo por... Vai, pode ir, pode ir, pode ir. Foda que o dos dois tá aí, tá? Você vai bater de frente com os dois. Pra... Ah, não, você tá... Nossa, você voltou, cara. Eu voltei? Porra, mano, você tá lá no início ainda, no meio do meio. É, velho. Fazer, o velho vai ver de qualquer jeito. Não tem o que fazer aqui, aqui é só ir mesmo, velho. Tá gritando pra caralho, esse filho da puta. Isso aí é bastante frente pros dois, você quer ver? Vai fazer o quê? Tem que ir aqui mesmo? Ah, tem uma forma de se escapar. Se você pegar o disjuntor, acho que seria mais fácil. Eu não sei nem onde é que tá as paradas. Tá aberto, tá aberto. Vou saber porra do disjuntor, velho. Não, não, filho, corre, corre, para. Pula, pula. Ih, já era. Já era, já era, já era. Deixa eu matar logo. Os caras campera demais aqui, os foda daqui que os caras do Dead by Daylight vem tudo pra cá, os caras ficam na porta, mano, os caras não andam o mapa. Não, é porque o vô tá olhando, tá ligado? Tem uma guria viva ainda, vamos ver se vai sair. Ih, calma, atleta. É que o vô, o problema é que o vô consegue ver quando tá nível 5, tinha que bater no velho. É, tinha que pegar a faca de osso e acertar ele. Pra descontar é os ninhos. Os caras que foi ligeiro, eles uparam o véio até o final, mano. E ele não para de gritar, velho. Vai assistir ou vai jogar outra? Bora, o véio é doideira nível 5. Aí faz o que aqui? Só dá kit? Não, acho que. Não, sim. Seguinte parte. Acabou. Você clicou no Type Plus? Não, eu tô aqui na parte, tô esperando acabar, porque não tem o botão pra me apertar aqui. Porque pode sair, vai sair? Não, pode sair da parte, pode sair da partida. É, você saiu da partida aqui? Te convidei. Ah, você saiu já, pô. Vou abrir aqui. Bora. Deixa eu ver véio, o negão aqui. Então é isso aí, galera. Essa foi nossas partidas de hoje. Deixar a gravação por aqui pra não ficar muito longa. Muito obrigado pra quem vai assistir.
puder deixar o like aí, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal, agradeço de coração, galera. Muito obrigado, valeu, falou.